Senhor Presidente da Câmara Municipal de Vila Real, Senhor Secretário de Estado do Ensino Superior, Professor Ferreira Gomes, Senhor Reitor, Senhor Presidente do Conselho Geral, ilustre convidada Professora Maria da Graça Carvalho, Sr. Presidente da Associação Académica, Srs. Reitores, Vice-Reitores e Pró-Reitores das Universidades e representantes dos Institutos Politécnicos, Sr. Presidente do Conselho de Reitores das Universidades Portuguesas, restantes autoridades aqui presentes, minhas senhoras e meus senhores, e quebrando um pouco o protocolo, senhores professores da Universidade de Trás-os-Montes, permitindo-me que num momento sempre muito especial para mim, nas pessoas do professor Mascarenhas, do professor Carlos Alberto Sequeira e do Arnaldo, eu cumprimento todos os professores da UTAD. É com muita honra e satisfação, e todos sabem que com particular agrado pessoal, que eu participo hoje nesta cerimónia solene do Dia da Universidade, numa instituição de referência na região norte de Portugal e no país, que se tem sabido afirmar enquanto centro de excelência para a educação permanente e para a criação, transmissão e difusão da cultura da ciência, da tecnologia e da inovação. Eu quero aqui saudar toda a comunidade da Academia da Universidade de Trás-os-Montes Alto Douro, incluindo docentes, alunos, funcionários, pela sua dedicação a esta instituição. E estes 40 anos que simbolizam o início do ensino superior em Vila Real, há pouco o Sr. Presidente da Associação de Estudantes dizia que tem 26 anos do sistema, eu tenho 36 do sistema, portanto, não tenho 40 anos do sistema, mas fiz as contas e já tenho 36 anos do sistema. Cheguei cá no ano letivo em que foi criado o Instituto Universitário de Trás-os-Montes e Alto Douro e portanto, é com muito agrado que eu simbolizo este momento. Juntos, todos entram agora num ciclo de vida mais maduro em que importa consolidar muito do trabalho já iniciado. Em tempo de celebrar o aniversário da UTAD, quero recordar o sentimento de pertença que depositamos naquilo que é nosso e que se manifesta de modo ainda mais patente quando temos bons números para mencionar. E é por isso, com brio e com orgulho, que a região do Norte se deve referir à assistência desta universidade, que conduz o destino de mais de 7 mil discentes, orientados por mais de 500 docentes, todos inseridos em 120 cursos, 5 escolas e 8 centros de investigação. Os indicadores confirmam uma dinâmica interessante na produção científica e na investigação, com 13 patentes registadas, mais 23 pedidos já também sinalizados, e 6 modelos tecnológicos em vias de poderem ser transferidos para o mercado. Há dias li com agrado um trabalho em que um professor desta casa fazia a estimativa do impacto desta instituição na região. A expectativa sobre os próximos anos é redobrada e, a avaliar pelos projetos em curso, eu diria que temos motivos suficientes para desafiar a UTAD a fazer mais e melhor. E em termos muito, muito simbólicos, eu refiro que o Novo Norte, o atual programa do Quadro Comunitário de Referência Estratégica, Quadro Comunitário, o CREN, investiu na UTAD 4,3 milhões de euros até ao momento, número este que esperamos possa subir ainda durante o ano 2014, em projetos como o InFood, o SustainSeas, o Douro Empreendedor ou o Promoagro, são projetos que contribuíram para os números que aqui refiro. Também é importante o desafio que a Universidade assume através do seu envolvimento em parceria com a Câmara Municipal na criação e dinamização de um parque empresarial de matriz científica e tecnológica,
o regedor do parque, que é um desafio em si mesmo e é um repto que a instituição aceita em ter maior visibilidade na terceira dimensão da sua atividade, para além da formação, para além da investigação, querem tentar interagir e querer interagir com o tecido económico. É um desafio que não é fácil, mas é um desafio obrigatório para o futuro desta instituição. O repto que queremos deixar a esta instituição só pode ser um, o de contribuir em grande escala para a criação de atividade com valor económico, através da dinamização de spin-offs e startups oriundas desta universidade e para a transferência do conhecimento científico e tecnológico para o setor produtivo. Temos todos a ganhar na aposta de uma aproximação mais forte entre a produção de conhecimento e o reforço de competências no setor empresarial. As ações de divulgação tecnológica e científica e os projetos de experimentação tecnológica que se têm concretizado e que estão em agenda são importantes contributos num combate à infoexclusão e às assimetrias digitais que ainda se registam na nossa região. Minhas senhoras e meus senhores, há muito tempo que a oferta nas instituições de ensino superior públicas localizadas na região do Norte fica aquém do peso da população residente na idade correspondente. A quando dos censos de 2011, a região tinha cerca de 260 mil residentes no grupo etário dos 18 aos 23 anos, que correspondem a cerca de 40% da população do continente nesse grupo. Já as vagas no ensino superior público na região do Norte, no presente ano letivo, correspondem a cerca de 30% da oferta total no continente, valor praticamente igual nos dois subsistemas, 30,2% no ensino universitário, 30,4% no ensino politécnico. Este desequilíbrio, porém, não tem impedido que os valores nos índices de escolarização dos residentes da região do Norte, especificamente nesta faixa etária dos 18 aos 23 anos, não se tenha aproximado da média nacional. No entanto, acreditamos que este também poderá ser um critério útil a ponderar em sede da reestruturação da rede do ensino superior, matéria que sabemos estar a ser tratada em sede própria do Conselho de Reitores das Universidades Portuguesas. E das reclamações que eventualmente nos sejam legítimas apresentar para a nossa região, acrescentamos que a nossa visão não existem cidades como Vila Real sem instituições de ensino superior. Relativamente à conclusão do ensino superior no grupo etário dos 30 a 34 anos, os valores duplicaram na última década em Portugal, de 14,2% para 27,2%. E mais do que duplicaram na região do Norte de Portugal, passando de 11% para 28,7%. Seria possível atingir em 2020 uma média nacional de 40%, caso o ritmo de crescimento se tivesse mantido, tanto no país como na região do Norte de Portugal. No entanto, um abrandamento que se tem vindo a verificar nos últimos tempos obriga-nos a uma perspectiva mais moderada sobre estes números. A Comissão de Coordenação e Desenvolvimento Regional do Norte está atenta às prioridades da região e trabalhará com os seus parceiros no sentido de uma região mais competitiva, capaz de seguir o crescimento das demais regiões europeias. Não nos conforta esta situação de dependência dos fundos estruturais e não tomamos de ânimo leve a situação de convergência em que nos encontramos. Não é nosso objetivo continuar a ser uma região pobre em termos europeus. Estamos assim comprometidos com o ar de trabalho que temos pela frente, designadamente no que respeita ao planeamento e à gestão do próximo quadro comunitário. O melhor presente que poderemos hoje atribuir a esta instituição é a garantia de um exercício rigoroso e transparente em matéria de gestão de verbas comunitárias, capaz de dar resposta às verdadeiras prioridades e assimetrias regionais. Nesta fase de programação, que se encontra agora na fase final, sabemos que dos mais de 3,3 mil milhões de euros que compõem o Programa Operacional Regional do Norte 2014-2020, quase 2 mil milhões se dirigem à investigação, ao desenvolvimento tecnológico e inovação, bem como à competitividade das pequenas e médias empresas. Dos diferentes objetivos que nos propomos executar nos próximos anos, destaco o reforço na transferência de conhecimento científico e tecnológico para o setor económico,
promovendo a maior eficácia do Sistema Regional de Inovação. E conforme foi já aqui referido, estamos no que às Universidades do Norte diz respeito, no bom caminho, e o meu agradecimento público ao Sr. Reitor da Universidade de Trás-os-Montes, ao Sr. Reitor da Universidade do Minho e ao Sr. Reitor da Universidade do Porto, que percebem que juntos somos melhores. A Universidade do Porto será tanto melhor quanto melhor for a Universidade do Minho e quanto melhor for a Universidade de Trás-os-Montes. A Universidade do Minho será tanto melhor quanto melhor for a Universidade do Porto e a Universidade de Trás-os-Montes. Isto é fácil de perceber, isto é fácil de entender e eu sou testemunha que os três reitores percebem e acreditam nisto e quando isso acontece o caminho torna-se mais fácil, embora não isento de muito sacrifício. E, obviamente, também, e o Sr. Secretário de Estado vai permitir-me aqui uma pequena nota sobre um programa que ainda estamos a trabalhar. Nós estamos muito atentos na preparação do programa 2014-2020 na região do Norte e nós saberemos diferenciar de forma equilibrada a região como um todo, permitindo um justo desenvolvimento de todas as instituições e, nomeadamente, em colaboração com a Universidade do Porto e com a Universidade do Minho, nós estamos a preparar todas as condições para que os melhores alunos dos distritos de Vila Real e de Bragança possam permanecer por cá nos seus estudos superiores, pelo menos durante os seus primeiros anos. O programa regional está absolutamente determinado a favorecer e em favorecer condições únicas para que isso aconteça. E para terminar, eu diria que juntos temos que ser capazes de saber e criar novas oportunidades e estamos certos de que se apostarmos em ações concretas e bem dirigidas, contribuiremos para uma região mais competitiva e mais inclusiva. Acreditamos que somos um território talentoso, feito de atores e de parcerias também talentosas. Está nas nossas mãos aplicar esta capacidade na promoção das nossas instituições, na projeção das nossas cidades e na afirmação da nossa região. Muito obrigado a todos.